no sacramento da confirmação e alimentar os nascidos, Senhor, quando chegar a época desse sacramento, receber 7 anos para entrar no nosso Cristo. Por isso, vamos marcar bem dados, né? Os dois, os pais carinhos também o fazem, tá bom? O Espírito Santo, se vocês são dispostos a educá-los na fé, renovem agora suas promessas batismais. Para viver a liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado, Deus Pai poderoso, Criador do céu e da terra. Vocês creem em Jesus Cristo, o Filho do Senhor. Bernardo, eles